Olá, pessoal, vou fazer uma última tentativa porque eu sou super persistente e aqui a internet está muito, muito ruim, tá uma vergonha. E olha que a internet aqui agora é boa, hein, gente? Imagina se não fosse. Então vamos fazer uma última tentativa. Boa tarde para vocês. Estamos em mais um programa aqui da Rádio Cutia. Entrando hoje um pouquinho mais tarde, são 17h23. Vamos jogar no bicho. É o bicho, né? Então, vamos conversar sobre um assunto muito, muito maluco, que eu acho muito louco, que é separando o bem do mal. Separando o bem e o mal, separando o bem do mal e também sobre o certo e errado. Isso tudo é muito relativo. Então, eu vou pedir para que vocês compartilhem esse programa. Isso sim é certo, para que mais pessoas possam estar acompanhando essa transmissão ao vivo. Deu para pegar? E aí, vamos também lá na página Benzer, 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 dá uma curtida, compartilhe com os amigos. Tem um grupo muito legal que foi aberto também no Facebook, que chama Benzimento, Proteção e Dicas à Benzedeira. E lá nós colocamos os benzimentos à distância. Então você pede para participar, você vai ser aprovado. Existe um ok ali, você entra no grupo e quando a gente abre esse benzimento à distância, você coloca os dados, que são os dados de nome completo, data de nascimento, sem abreviação, para que você possa receber aí o benzimento à distância. E parece, infelizmente ou felizmente, não sei ainda qual é, eu não tenho uma ideia definida ainda, mas nós vamos entrar novamente num período de pandemia aí, de afastamento social, porque pandemia já estamos, isso está um horror, né? E aí, obviamente, os benzimentos à distância voltam, voltam com mais intensidade e tudo mais, mas vou pedir para que vocês então entrem nesse grupo do Facebook para pedir os benzimentos à distância. Nós temos um grupo de benzedeiras e benzedeiros, que são os benzedeiros Terra do Bugio. Então entra lá também na página Terra do Bugio, compartilhe, curta e vocês vão ver que sagrada essa nossa terra aqui em São Roque, maravilhosa, que a gente só tem a agradecer. E por que dicas à benzedeira? Porque eu sou benzedeira assim desde a infância, para quem não conhece, para quem está entrando agora, sou Cris Meinberg, benzedeira de São Roque, fazendo esse resgate, esse retorno dessa cultura nossa perdida com o tempo, certo? Perdida pelo tempo, que é exatamente as benzedeiras que foram sumindo por aí e que precisam voltar. Por quê? Porque benzer não acontece nada de errado. Diz uma benzedeira que assim, se não deu certo, mal não vai dar. Então, e além de que uma boa benzedeira ou benzedeiro não cobra para fazer essa prática tão antiga, graças à minha bisavó, estou aqui. E aí, voltando para este tema, e já que nós não vamos ter muito tempo para falar sobre isso, Cassiana, olá, boa tarde. Karina, querida, boa tarde. Consegui entrar agora. Vamos fazer só um pouquinho desse programa, mas acho que também é o suficiente. Nada acontece por acaso. Josi Amada, boa tarde aqui novamente. Estamos juntas. E aí, voltando para esse tema, separar o bem do mal, o que é certo e errado. E aí eu pergunto para vocês, o que é certo e o que é errado? Gente, isso é tão relativo. Isso é tão relativo. Na minha opinião, cada um tem uma opinião e eu respeito. Você está fazendo certo quando você não prejudica o outro. Isto é certo. Você pode ser o que você quiser, você pode agir de uma forma que você acha correto, você pode escolher a sua religião, você pode dizer com as palavras que você acha que são corretas. E aí sim, o que não pode, exatamente o que não pode, é fazer mal a ninguém. Deu para entender o que eu tô dizendo?
Então é isso, compartilhem o programa, compartilhem o programa que vale a pena, ok? O que acontece é que o caminho evolutivo de cada um de nós é diferente. O caminho evolutivo dessa humanidade, cada um tem o seu caminho, tem as suas possibilidades. Para quem acredita em reencarnação, cada um tem aí o seu estágio de reencarnação. Para aquele que não acredita em reencarnação, tem o estágio evolutivo da alma, tem o estágio evolutivo da conexão com o que é maior, tem o estágio de conexão com a natureza e o respeito com a força dessa natureza do planeta, num nível maior ou menor. Isso é estágio evolutivo. Se você respeita as diferenças, se você respeita o outro do jeito que ele é, se você não tem o preconceito que eu vivo colocando nesse programa, isso é estágio evolutivo de cada um. E esse separar e não ter o preconceito, e separar o bem e do mal, o que é correto do que não é correto, sem achar que a sua verdade é a última das verdades, isso é um estágio evolutivo, certo? E como a gente diz nesse ditado popular, que na verdade é uma frase de Jesus, que é separar o joio do trigo. Que petulância é essa, né, de separar o joio do trigo? Tanto é que quando os seguidores perguntaram a Jesus como deveria separar, né, o joio do trigo, ele falou: não, deixe aí o joio, mesmo porque a semente do joio, né, a plantinha joio é tão separada, é tão similar, é tão parecida com a do trigo, que é melhor não mexer no joio, porque senão você arranca a semente do trigo. Por quê? Porque todos nós somos extremamente parecidos e os nossos pensamentos também são muito, muito... A linha é muito tênua nos nossos pensamentos, nas nossas ações, o que é certo do errado, o que é bem do mal. Então, bem e mal, a diferença é: não estou prejudicando ninguém, estou fazendo certo. Não estou prejudicando a natureza, ou não estou prejudicando os animais, está certo, eu posso continuar fazendo. Deu para entender? Aí, ok, tá tudo bem. Agora, de uma forma geral, o que é certo? Dizer que aquela religião está errada, que aquela religião está certa, que aquela pessoa que escolheu está, ela é, como dizem, gay, ela escolheu uma forma diferente de caminhar, está errado, não está certo. É o jeito dela, é uma escolha dela. Então, parar um pouco com essa questão moralista de perceber a vida, porque o moralismo, ele é religioso. A religião resolveu colocar o moralismo, né? Por quê? Porque era uma forma, ou é ainda, a melhor forma de controlar todos os seres, certo? Então, tem uma frase que eu gosto muito do budismo que fala... Claro que as religiões têm coisas boas, óbvio, tanto é que eu sempre digo que se conectar com Deus e rezar é uma das coisas que mais ajuda a gente a ter uma mente mais controlada, uma mente mais iluminada, para que a gente possa perceber, dentro desse tema, certo e errado, estou prejudicando alguém ou não estou prejudicando ninguém? Ou estou me prejudicando, tem isso também. Estou me autoflagelando ou não? Então, quando eu falo de fé, gente, eu estou falando de uma força de luz maior, que é uma forma de nos ajudar a se conectar com o que é bom para o planeta. É isso. E quando nós estamos fazendo essa é errado, é certo, é errado, é certo, sem entender que o único ponto é não posso prejudicar, vou repetir, eu não posso, eu, Cris, não posso prejudicar os seres humanos, os seres animais
que o ser humano está dentro disso, mas eu estou falando animais e não posso prejudicar a natureza. Então, sem ser o prejudicar esses três pontos, estou no caminho certo. Eu posso ser o que eu quiser, eu posso agir da forma que eu achar que devo, eu posso escolher os meus caminhos. Isso sim, sem o moralismo religioso, sem o moralismo humano, que é uma forma de controlar todos os seres. Essa frase budista que eu comentei aqui atrás é, veja bem, a questão é, existe uma frase que fala sobre a ignorância, que é, o conflito não é entre o bem e o mal. O conflito não é entre o bem e o mal, mas é entre o conhecimento e a ignorância. A ignorância está errada. Ser ignorante na questão preconceituosa, ser ignorante de dizer que aquilo é certo ou errado sem ter estudado nada, sem ter lido nada, sem ter se aprofundado um pouco das coisas, isso está errado, certo? Então, quando eu digo quando eu me coloco de uma forma que eu digo que as coisas estão erradas, você está errado, é porque eu estou com meu ego enorme, eu estou com meu ego imenso. Deu para entender quando eu falo que a única coisa que a gente precisa fazer para ajudar a tirar essas questões de divisão do que é certo e errado, analisando o outro, né? Sempre como sendo o errado, é quando a gente então pega o nosso ego e dá aquela achatada boa, achatada nele, né? Então, vamos lá com uma cabeça um pouco mais abrangente e vamos pensar que essa luz superior, essa luz divina que existe fora e dentro de nós, esse é o certo. Porque essa luz e essa fé e essa reza e essa conexão que você faz com alguma coisa que faça com que você tenha um pouco mais de humildade para não dizer ou separar e achar que é dono da verdade e dizer que isso sim é certo, isso é moral, isso não pode, isso pode. Mas quem somos nós para tudo isso, né? Vamos então controlar todo esse nosso ego imenso, né? Então, para percepções, como é que eu percebo as coisas? Para sentidos, como é que eu faço isso? Quando eu entro nessa conexão muito maior, que é não julgar, eu consigo fazer o certo. Quando eu não estou julgando, quando eu não estou dizendo que vocês estão errados, eu estou me conectando com esta questão superior. Então, olhar um pouco a vida de uma forma transpersonal, tá? Olhar a vida de uma forma que eu possa sair um pouco do meu super ser maioral e me conectar com todos os seres, com todas as diferenças, com todas as possibilidades. Porque eu não vou pensar que um dia vai chegar o dia do juízo final, aonde eu separo o céu do inferno. Gente, isso é religião, pelo amor de Deus. Isso é religião. Isso tá fora dessa luz maior que eu tô dizendo. Isso é quando o nosso ego dita as regras. Deu para pegar essa questão? Então, vamos juntos nessa caminhada evolutiva, né? Vamos juntos para um patamar superior. Porque, veja, presta atenção.
Por que que eu tenho que achar? Vou falar uma coisa que chama muito a atenção e às vezes as pessoas gostam de falar sobre uma questão muito normal, que é sexo. Por exemplo, todos os seres vivos, né, copulam, fazem o sexo, seja lá como você quiser chamar. Aquele gosta de fazer sexo todos os dias, aquele gosta de fazer sexo uma vez por mês. Qual o problema disso? O que é certo e o que é errado? Se eu gosto assim, eu vou fazer assim. Se eu gosto assim e não estou prejudicando ninguém, eu vou fazer assim. E pronto, não tem certo nem errado das coisas. Existe uma lei natural e existe uma lei universal que é muito maior. Que é essa lei que abrange todas as questões. Quantas vezes nós mesmos já passamos por isso, por dizer que aquilo é errado fazer, mas aqui na nossa mente a gente está com uma vontade de fazer enlouquecida. Então, afinal, é certo ou errado? O que é certo e o que é errado? O que eu posso ou o que eu não posso? O que eu não posso é julgar as pessoas e o que eu não posso é prejudicar os seres. Isso eu não posso, né? Eu gosto, por incrível que pareça, vocês estão vendo isso daqui? Isso aqui é certo ou é errado? Olhem para isso. Provavelmente tem muita gente aí no programa que está dizendo: cruz credo, senhor, o que é isso? O que é isso? Gente, isso aqui é uma caveira. É a mesma caveira que está aqui. Se eu tirar essa pele, ou se você tirar a sua pele, o que nós temos por baixo dessa pele é caveira. Por que essa caveira é tão feia? Por que essa caveira dá tanto medo? E por que essa caveira não pode existir se eu sou uma caveira? Ou se você é uma caveira? A caveira pode ou não pode? Vocês estão percebendo a relatividade das coisas? Eu tô indo pro extremo, né? Tá aí um monte de gente me dando boa tarde que eu não consigo ver. Eu não consigo acessar, mas eu vou tentar, porque a coisa aqui não tá andando. Pedro, olá, Rose, olá, olá, Fernando, tudo bem? Tá cheio de gente, Patrícia, que é... Olha, é incrível como a Itália tá seguindo aí os nossos programas. E eu tô achando super legal, porque eu adoro. E como também os portugueses estão seguindo, eu adoro Portugal. E a Fabi está aqui junto com a gente de novo. Então, vocês estão percebendo que eu acabei de mostrar um ser que é uma caveira, que para muitos é horrível. E eu sou a própria caveira. Só que eu estou aí com a boquinha, o cabelinho, como vocês. Embaixo disso tudo é uma bela de uma caveira. E não pensem que no momento que a gente passar dessa encarnação para uma outra ou para nenhuma, já que alguns acreditam nisso, que não é a minha crença, eu acredito em reencarnação, tá? Um dia a gente pode falar mais sobre isso. É essa questão, somos todos sacos do mesmo, fazemos frutas do mesmo saco, né? Nós somos frutas do mesmo saco e nós todos somos caveiras maravilhosas. E vamos pensar em não prejudicar os outros, né? E aí eu penso que uma visão atrasada dessa questão de separar o bem do mal é exatamente essa visão: quem vai para o céu e quem vai para o inferno? Quem vai para a luz ou quem vai para a escuridão? Quando eu falo de luz, eu estou falando inclusive da luz na escuridão, né? Isso tem um nome, então, que não vem ao caso, um dia pode ser que eu fale o nome disso, mas a luz na escuridão tem um nome, que se chama Luzbel. E aí sim,
quando a gente fala disso tudo, a gente já não sabe mais o que é certo do errado, porque, na minha opinião, não existe lá em cima o céu ou o inferno. Esse céu e esse inferno está dentro de cada um de nós. Isso sim. O céu e o inferno está dentro das nossas atitudes, está dentro dos nossos pensamentos, está dentro das nossas intenções. Essa é a divisão. A divisão, ela é própria, é nossa. Nós sim precisamos fazer uma divisão nos nossos pensamentos e principalmente nas nossas atitudes, o que é certo do que é errado. Lembrando que a única coisa certa e errada, a única divisão entre uma coisa e outra, na minha opinião, é quando nós prejudicamos ou não prejudicamos as pessoas. Essa é a divisão. Você gosta de homem ou você gosta de mulher, ou você gosta dos dois ou você gosta de nenhum dos dois. Isso é problema seu. É você que escolhe. Entendeu? É você que determina o que você quer. Então, o que falta entre todos nós é um bocadinho, como diziam os antigos, e a minha bisavó benzedeira já dizia, um bocadinho de lucidez, um bocadinho de se conectar com o que é bom para a humanidade. Eu estou falando de humanidade. É um bocadinho para você olhar para você mesmo, eu olhar para mim mesmo e perceber o quanto errado ou errada eu estou com relação às minhas atitudes e ao meu processo evolutivo. Eu preciso pensar numa evolução, eu preciso pensar que é necessário que eu aproveite a minha existência nesse planeta para eu, Cris, evoluir. Eu não preciso dizer quem precisa evoluir, eu mesma preciso de uma evolução e certamente todos aqueles que pensam como eu, que a existência só serve para quê? Para que a gente possa caminhar nessa luz, para que a gente possa encontrar a escuridão que nós encontramos sim em pequenas atitudes, em pensamentos maldosos, porque nós somos seres humanos. E aí, como eu sempre digo, rezar ajuda a gente sempre afastar as nossas... quando eu falo tentações, gente, eu não estou falando daquela tentação da Bíblia, não. Eu estou falando daquela tentação de fazer coisa que prejudique os outros. É só isso. Isso faz com que quanto mais eu rezo, mais eu consiga me conectar com tudo isso. Deixa eu ver o horário. Aqui tem uma carta maravilhosa que eu tirei, que na verdade é uma mandala. Vocês conseguem ver? Aqui, olha, eu acho que é melhor. E é incrível, porque essa mandala fala, mandala da luz e da sombra, que é, quem quiser saber um pouquinho mais sobre essa artista, entra em contato, escreve aqui que eu respondo, tá? E que é uma artista muito bárbara, que eu adoro, e ela fala, entre a luz e a sombra, busque o centro. Se você está preso à situação que o fazem oscilar entre a luz e a sombra, lembre-se de que nossa visão é muito, muito, muito limitada. Esse muito, muito exagerado é meu. É muito limitado mesmo, porque eu também acredito nisso, e a carta diz isso, e que esses conceitos são muito relativos. Podemos estar vendo e julgando sobre a perspectiva de um dos lados da situação. O nosso lado, neste instante, pode ser que esse julgamento seja um julgamento do nosso lado. Sempre existem muitos pontos de vista e muitas situações na mesma história. O único aspecto onde não somos levados por julgamentos baseados na nossa visão parcial é o centro. É você enxergar o todo. O único aspecto onde não somos levados por julgamento é baseado no centro. É o estado de equilíbrio. E equilíbrio é quando você aceita
as decisões, quando você não entra com julgamentos, quando você não separa o certo do errado de cara, porque não existe um tão certo ou um tão errado, a não ser que a gente esteja falando de prejudicar outras pessoas, outros animais ou a natureza. Seja luz, seja sombra. Por quê? Porque todos os seres humanos carregamos a luz e a sombra. Isso é uma condição do ser humano. Está dentro de nós. Lá no começo eu falei entre o céu e o inferno. Por isso que eu falo que o céu e o inferno está dentro de nós. Entre a luz e a escuridão. Está aqui na nossa cabeça. Está nos nossos pensamentos. Então, já que nós temos esses dois lados, tente ver tudo a partir do seu centro. Certo? Neste espaço de poder interior e de mais a proximidade do ser. Você consegue integrar as experiências ao seu momento presente, sem julgamentos. Quantas vezes no passado nós fazíamos certas coisas sem prejudicar as pessoas e que hoje, de repente, a gente fala: Nossa Senhora, como é que eu fazia isso? Então, é o que é certo e o que é tão errado. Eu me lembro, é incrível, eu me lembro que uma vez eu participei de uma entrevista, eu vou dar um exemplo. Eu participei de uma entrevista com uma pessoa, a pessoa estava me entrevistando nesse caso, e ela me fazia, essa pessoa, essa entrevistadora fazia perguntas, e ela mesma respondia, certo? E aí eu comecei dentro desse processo, no momento, e era ao vivo, ela me perguntava, ela mesma respondia, né? Isso estava certo ou estava errado? Isso estava errado. Porque naquele momento, eu que estava sendo entrevistada, eu era a artista principal. Quando eu vou para um programa e faço uma entrevista com as pessoas, eu sei que esta pessoa que eu estou entrevistando é o artista principal. Desculpa, senão para que serve essa entrevista? E aí, essa pessoa, quando perguntava, ela mesma respondia. E eu digo, estava certo ou errado? Neste momento estava errado. Mas se ela estivesse num programa como eu estou agora, falando com vocês, eu poderia fazer perguntas e eu mesma responder. Está certo ou errado? Está certo? Então vocês estão vendo que é muito, muito, muito relativo. Depende de onde você está. Depende de como você está. Eu aprendi uma coisa que eu levo para o resto da minha vida. A minha mãe, eu tenho a minha ancestralidade, meus antepassados, que eu respeito muito e sempre digo para vocês respeitarem também a ancestralidade de vocês, mas a minha eu posso responder que são pessoas, de uma forma geral, muito sábias. E a minha mãe, que ainda é viva, muito sábia também, ela ensinou, nós somos em quatro irmãos, e ela nos ensinou a comer, né? A comer, eu quero dizer, como se comportar numa mesa. E aí vocês dizem, nossa, que coisa mais petulante, se vocês não pararem para escutar o que eu tenho para dizer até o final. Vou tomar aqui o meu chá. Porque quando ela dizia, eu vou ensinar vocês a comerem bem, a se comportar bem numa mesa, não era a mesa da nossa casa, era poder se comportar bem em qualquer mesa, mesmo que não tivesse mesa, mesmo que eu tivesse que entrar numa casa extremamente simples, como eu já entrei inúmeras vezes, como eu já tive, graças a luz divina, a oportunidade de parar e sentar em tribos, várias tribos, inclusive fora do Brasil, sentar no chão, sentar na natureza e comer com eles. Saber se comportar corretamente é você poder entrar numa mesa ou entrar numa casa extremamente simples e poder, com todo respeito, se adaptar
aquela situação e comer com a mão, se necessário. Isso sim é certo. É você poder entrar no castelo e comer do jeito que tem que comer e poder sentar numa mesa simples, ou sentar numa tribo, ou sentar no chão e, com todo o respeito do universo, achar e ter certeza que a sua atitude naquele momento é de respeito. Isso é certo. Isso é certo. É você respeitar o momento e você respeitar o meio que você está. Seja lá em cima ou lá embaixo. Tendo muito ou tendo pouco. Porque nem sempre o muito é muito. E nem sempre aquele que não tem o dinheiro é o que não sabe das coisas, muitas vezes é ele que sabe. Portanto, preste atenção, tenha fé, reze bastante para se conectar com essa luz. Ore bastante, faça como você achar melhor para se conectar e respeitar e entender que não existe certo e errado. Não existe isso. Existe. Estou prejudicando alguém ou não estou prejudicando ninguém? Se eu estiver prejudicando alguém, está errado. Entendeu? Começamos o programa mais tarde, mas vamos terminar aí, e é o suficiente, porque as coisas não acontecem por acaso, as coisas acontecem porque tem que ser assim, né? Então, não vamos ignorar as leis naturais do universo. Não vamos ignorar a bondade relacionada à luz. Não vamos ignorar que todos nós, humanos, estamos num processo evolutivo e que nós temos dentro de nós a luz e a escuridão, a sombra e a luz. Você escolhe o que você gostaria de seguir. Não vamos esquecer que eu posso dizer lindas palavras, mas eu posso ter pensamentos que prejudicam a humanidade. Não vamos esquecer dessa evolução. Mais uma vez, compartilhem esse programa, me desculpem pelo atraso, internet aí péssima, e vamos também entrar lá no Benzer, compartilhar com os amigos, vamos entrar na Terra do Bugio, compartilhar, vamos também entrar no grupo Benzimento, Proteção e Dicas da Benzedeira no Facebook, para poder receber os benzimentos à distância. Não sabemos da pandemia, portanto não sabemos se vamos ter benzimento esse mês presencial. Vamos estar sempre entrando com esse grupo maravilhoso que, graças ao universo, a Terra do Bugio tem, que são das benzedeiras e benzedeiros da Terra do Bugio. Vamos entrar nesse grupo que eu comentei com vocês, Benzimento, Proteção e Dicas da Benzedeira no Facebook, receber aí os benzimentos à distância e colocar o nome dos nossos filhos, nossos pais, né, para que recebam também desse grupo maravilhoso. Fica aqui meu agradecimento também a esse grupo, porque nós sabemos, eu sempre digo, apesar de eu não estar dando palestras nesse período, workshops também, e a Terra do Bugio está aberta para workshops, não agora, né? A gente está esperando as coisas mudarem para realmente divulgar muito mais esse espaço novamente. Os meus cursos, que eu falo sobre ancestralidade, eu falo sobre benzimento, eu falo sobre alta proteção, né? Que é exatamente se conectar com a luz para que a gente possa abafar a nossa sombra, a nossa escuridão, ok? Até a próxima terça-feira, novamente 17 horas com vocês. E agora, na sexta-feira, entrem também Cutia TV, entra lá no FB
8 horas da manhã, sexta-feira, porque tem mais um programa de TV, diferente de rádio, Dicas da Benzedeira, Cutia TV, toda sexta-feira, às 8 horas, entra um episódio novo, um episódio ao vivo, e para você que perdeu os programas anteriores de TV, entra lá, Cutia TV. Gente, um grande abraço carinhoso e vamos lá abrir o nosso coração e não achar que esta caveira é tão diferente quanto a minha caveira ou a sua caveira. Até a próxima!